Antônio Aguilar, do alto dos seus 93 anos de idade, é um dos caras mais importantes da história da música brasileira, especialmente da música jovem. Foi ele que teve um dos primeiros programas voltados à divulgação do rock and roll e lançou muitos artistas na cidade de São Paulo com um programa que ele tinha na TV Celso, chamado Ritmos para a Juventude. Um desses caras foi o Roberto Carlos. Roberto Carlos teve a primeira chance de se apresentar na televisão brasileira no programa do Antônio Aguilar. E aí, olhando para trás e relembrando, né, toda a história que ele teve junto desses artistas, o Antônio Aguilar chega à conclusão que o Roberto Carlos, por mais sucesso, e um sucesso extraordinário que ele teve em toda a sua vida e toda a sua carreira, ele também passou por momentos muito difíceis, desde a sua infância, por causa do acidente que ele teve quando criança, e depois, ao longo da vida, vários outros probleminhas que foram acontecendo e que não tornaram a vida do rei nada fácil. O Roberto é extraordinário, é diferente mesmo. Agora, não é porque eu falei, ele já tinha dentro dele essa tendência da humildade. Perfeito. A gente percebe que ele sofreu um grave acidente e ele ultrapassou tudo isso. Então, um sujeito que já era sofrido, então ele jamais iria pisar na bola, não é? Sim, sim. Penso assim. Deixa eu fazer uma pergunta particular para o senhor. O senhor está tocando o Roberto Carlos, que ele é sofrido, né? Ele teve um monte de decepções na vida dele, né? Ele teve a perda de uma esposa, depois de uma enteada, depois de outra esposa que ele gostava, agora recentemente do filho, né? De câncer. Por que será que tanta coisa estranha acontece na vida dele? Sabe o que acontece? Eu acho que tudo é Deus. Deus é que coloca nós no mundo e faz de nós o que tem que ser. Perfeito. Nada acontece por acaso. Entendi. Roberto foi um homem programado na vida para ser isso que é. Então ele sofreu e sofre. Você vê o filho dele morreu de câncer agora. Pois é. Recentemente, o Dudu. Sim, sim. O Antônio Aguilar lembra uma história muito engraçada, segundo ele, onde a primeira esposa do Roberto Carlos, Anice, de repente liga para ele. Ele está nos Estados Unidos, né? Masterizando um disco. E liga para ele dizendo: vou me matar, segundo o Antônio Aguilar. E ele vem correndo para ver o que está acontecendo, para tentar evitar uma tragédia. E aí o próprio Aguilar é quem conta a história. A mulher primeira, que ele tinha assim uma certeza que ia dar tudo certo, teve uns problemas com ele. A esposa do Roberto, um dia pegou o telefone e falou: Roberto, eu vou me matar. Isso, Anice, a primeira esposa? Anice. Isso. Vou me matar. Ele desligou o telefone. Roberto ficou tão apavorado que ele pegou o primeiro avião, um avião particular, e correu para cá, chegou aqui. Entrou lá na casa e falou: Dudu me contando, tem isso gravado, por isso que eu estou falando. Então, disse que ele falou: Dudu, você vê, tua mãe estava tão desesperada, que ia se matar, fiquei com medo, vim correndo para cá, tá lá deitadinha na cama, parece um passarinho. Era só para ele vir do exterior, né? Exatamente. Falar com ela. Especificamente no lado afetivo e amoroso, né, o Roberto Carlos, que é um romântico nato, todas as composições que ele fez, né, a maioria são sempre voltadas para esse lado da música romântica, né? Segundo o Aguilar, ele não teve muita sorte nos seus casamentos e nos seus relacionamentos afetivos. E aí é o próprio Aguilar que explica por que, na opinião dele, o Roberto Carlos não teve sorte nos seus relacionamentos amorosos. Porque o Roberto não tem tempo para se dedicar a ninguém. Certo. Ele criou sua vida, ele foi um homem infeliz no casamento, tanto com a Anice como com a outra menina, que era a Miriam Rios. Né? Miriam Rios. A Miriam Rios. Perfeito. É. E a... depois ele teve aquela outra que... Maria Rita. Maria Rita. Essa também foi uma grande companheira dele, mas teve câncer e morreu. E o Roberto não deu sorte com a filha que ele adotou, também morreu de câncer. Ana Paula. Ana Paula. Uma série de coisas. Agora, recentemente, o filho dele, né, também faleceu. Recentemente o filho dele. Coisa. Mas, enfim, a vida do Roberto sempre foi voltada por esse caminho cheio de atropelos e, sei lá, problemas. Como eu explicaria. Tá. Mas ele é um homem seguro, um homem de cabeça boa, ele não se deixa levar e está no caminho dele certo. Então, ele é muito respeitado. Apesar de quaisquer problemas que o Roberto Carlos tenha tido na sua vida particular, afetiva e até na profissional, o fato é que ele é hoje o maior vendedor de discos da história do Brasil, o rei da música brasileira e, com certeza, além de um grande ídolo,
O Roberto Carlos é um ser humano sensacional e devia ter a sua história como um exemplo de vida para muita gente. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo.